Bom, era duelo de técnico uruguaio e técnico argentino. O El Turco acabou levando a melhor, mas o Pessolano, na minha opinião, tem que reclamar mesmo, porque um pênalti que até agora eu não consigo entender como que o Igor Júnior Benevenuto marcou essa penalidade. E eu não sei se ele estava mal posicionado, ele não sei, porque realmente eu não vejo pênalti. Não, Leirão. Ele estava próximo, mas disse que tinha um jogador do Galo que estava ali, ó. Ali, ó. Ah, não. Não, não tem justificativa, não. Tem justificativa, não. Você vê a força que a bola sai da defesa, porque é o zagueiro que corta a bola. Você vê a força. Oliveira. Você vê a força que a bola sai na hora do corte. Um pênalti, rapaz do céu. É difícil, porque é um clube que está com um projeto novo agora. Obviamente, o grande objetivo é voltar para a Série A. Mais um ano disputando Série B. O Galo dispensa comentários pelo elenco que tem, pela qualidade, pelo que vem conquistando. E você fazer um jogo que você faz, que o Cruzeiro fez de igual para igual, e aí você saindo na frente. Aí você tem um pênalti, que por sinal é um golaço do Cruzeiro, e aí você tem um pênalti, que não existiu o pênalti, realmente o treinador do Cruzeiro tem razão em reclamar. Pois é, aí é que tá. A gente sabe que hoje a situação já é de um terceiro ano na Série B para o Cruzeiro. É algo que há pouco tempo ninguém imaginaria que pudesse acontecer. Mas o clube vem se reestruturando, vem mostrando uma consistência. Eu tenho acompanhado, não como eu gostaria, mas o que eu vejo do Paulo Pessolano montando a equipe do Cruzeiro me agrada bastante. É nítido que a equipe do Galo, até porque já ganhou a Copa do Brasil, ganhou o Campeonato Brasileiro, já ganhou a Supercopa, deve chegar na decisão do estadual e a gente espera que seja com o Cruzeiro, o América também é forte. Mas, enfim, eles podem se enfrentar numa decisão e podem se enfrentar na Copa do Brasil. Fora isso, não teremos outros clássicos. É. Seria importante, até um empate para o Cruzeiro seria uma coisa legal. Mas acabou que o Galo foi lá, conseguiu fazer o gol de pênalti. O Hulk não tinha ainda feito gols em clássicos. Então, foi o primeiro gol dele contra o Cruzeiro. O Hulk, que é o motorzinho desse time. E o Ademir, que está entrando muito bem nos jogos, tem se destacado. Está virando uma peça habitual no Atlético Mineiro. Uma excelente contratação para a temporada. E o Galo acabou prevalecendo na questão técnica, na qualidade de seus jogadores. Mas o Cruzeiro foi prejudicado, na minha opinião. Muito, muito prejudicado. Agora, o Cruzeiro, competindo da forma que está competindo, acho que a Série A está perto, hein? Jogando dessa forma, com essa intensidade, com essa entrega e tal, vontade de querer vencer, eu acho que o torcedor cruzeirense pode sonhar aí com a volta à Série A. Tomara para o futebol brasileiro ser importante, é uma camisa pesada, forte e que faz falta na elite do nosso futebol. Você tá falando da Mas onda. Saiu de Itaquera, não ganha mais? Pô, vamos ver. Lambaria pescada, porta de mercado, aqui não tem pênalti de graça pra ninguém. Saiu de Itaquera, já era, é isso? Aqui não tem pênalti de graça pra ninguém aqui, aí deve estar em promoção. Então, vamos esperar. Agora calma. Realmente o de ontem foi de lascar, hein?